Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom dia, boa tarde, boa noite. Gente, continua se inscrevendo no canal e quem tá maratonando, inscreva aí, não esquece não, tá bom? Rosa Flaviano, para mais vídeo. Gente, estamos aqui no Rosa Flava Outlet Brechó para vocês ver as peças que eu vendo aqui, que são vendáveis para quem tá montando, né? Ou para quem já tem brechó e quer saber o que que eu vendo, o que que dá mais dinheiro aqui, o faturamento da loja fica bom, quais peças que são. Então é isso aí, gente. Continue assistindo o vídeo aí para vocês ver direitinho, tá? As peças. Já, já. Então, pessoal, aí vamos continuar. Bolei toda aqui, gente, para vocês verem, gente, ó, esse tipo de peça, né, o conceito da loja aqui cada vez mais, né? Eu quero inovando assim, ó, é paetê assim, esses blazer, ó que lindo esse paetê com essa jaqueta blazer, lindo, lindo. É esse tipo de peça aqui que vende aqui, que dá o sustento da loja, que dá o meu sustento, olha aí. Que a gente tem sobrevivido, vai fazer 10 anos. Olha esse vestido aí sofisticadíssimo, com essa meia, com essa manga 7 oitavas, esse blazer na lãzinha. Lindo, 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 lindo. Maravilhoso. Esse pessoal, olha, você vê que vestido lindo. Olha, ele é 7 oitavo, né? A manga, lindo tecido. Ele tem umas bem pinçadas assim, na frente. Tem um laço que eu amarrei do lado, se você quiser tirar. Isso é esse tipo de peça, assim, gente, que o pessoal tá querendo hoje. O pessoal não tá querendo coisa estragada, avaria, coisa do dia a dia, mas não, gente. Eles não importa preço. Chora, mas compra. Ó, esse tipo de blusa, tudo aí eu vou mostrar pra vocês. Segue aí, até o fim, viu? Aí, gente, mas olha pra vocês verem os blazer, ó. Esse tipo de blazer, tá vendo? Coisa assim mais sofisticada, muita grife, muita marca, multimarca mesmo agora que eu tô levando o meu brechó, tá bom? Olha esse terninho, gente, lindo, esse tecido é caríssimo, olha isso, é um conjunto, calça e blusa. Olha esse blazer marrom, olha esses blazer marrom lãzinho, esse tipo, olha isso aí é da Strandvarius, essa blusa de lã, é lindo esse grife, tá? Olha esse bege, olha. Blazers bom, tão mais curtinhos, alongados, já saiu quase todo. Tem esse alongado, olha que lindo, gente. Parece camuflado, mas é a cor da moda, né? Do momento, olha pra vocês verem. É um verde com terracota, lindo, todo forrado. É esse estilo, gente. Meu preço aqui é de R$ 5,99. Olha esse com pelinho, gente. Ele é fino, mas tem um pelinho. Olha esse, todo no risca bege, que tá usando muito. Esse no Olha aí, gente, esse aí no xadrez cinza, né? Esse aí no nude, olha, só blazer é bom. Qualidade, gente, tem que fazer uma curadoria boa, tem que estar tudo arrumadinho. Olha esse que lindo, viu? Agora meu brechó cada dia mais tra. Olha esse aí, gente, esse cardigan é o conjunto com essa saia e essa blusa no plus size. Olha que coisa boa, só peças boas. Olha esse no xadrez, esse blazer alongado, olha os blazer. Agora no preto, que eu tô passando pra você, eu voltei pro blazer. Olha aí, gente, voltei nesse blazer azul, olha. P, esse, tudo forrado. Esse é mais menor, mais simplesinho. Olha esses aí, olha. Esse jaqueta jeans aí, tá vendo? É um casaco, jaqueta, né? Olha essa blusa. As jaquetas, olha. Isso é o que mais vende aqui, colete, que já vendi um tanto. Ó, tá vendo? Olha pra vocês verem tudo na etiqueta, tudo roupas novas que são outlet. Roupas novas, né, gente? Seminovas, que é outlet brechó. Olha esse blazer alongado, é o único que ficou no preto, gente. Com esses botão, tá no auge. Ele é da Gregory, isso é grife, tá? Lindo, ele veste 42, mas veste uns 46. Olha os blazer, tem esses cardigan. É um cropped, né? Cardigan hoje, olha pra vocês verem. No brilho, tá vendo? Esse aí tem um tecido mais brilhoso. Olha esses blazer mais curtinho, tá vendo? É isso aí, gente. É isso que faz um brechó hoje. É isso aí, gente. Olha que a gente cresce, que a gente vai longe. Porque o povo agora estão procurando. O que eles acham em loja tradicional com preço mais alto é que estão procurando em nós aí, ó. Então faça do seu brechó um outlet, tá bom? Olha esse casaco aí, gente. Esse casaco importado, ele é 700 e tanto. Olha pra vocês verem, que lindo. Aqui ele é 700. Olha, pessoal, continuando, mostrar pra vocês essas aí que estão dobradas, porque eu tô arrumando, né? Tô esperando cliente agora no momento, que eu tô gravando agora nesse mesmo momento do vídeo. Então, estou mostrando para vocês aí, ó, tudo ele pimpou no cabide, só alfaiataria, só peça de qualidade, tecidos bons. Olha essas aí, olha essas calças de tecido aí, nessas cores mais tendência,
mais inverno, né? Que é no terracota, é no marrom, com cinto, essa de risca de marrom de cinto. Olha essa aí no verde militar, essas de tecido, tem alfaiataria também. Tem as blusas aí que eu voltei nelas, pra vocês verem, ó, muita de botão. Essas blusas que pode vestir como chamisa, olha pra vocês verem. Tudo aí é grife, é Forever 21, né? Tem Dudalina, tem todos os tipos aqui, porque eu tô no áudio e não tô vendo, né? Pra falar pra vocês. Olha aí pra vocês verem, tem essa de linho aí, olha. Não existe mais roupa de velho, é tudo fazer seu estilo, né? Olha aí, tem os coletes que tá muito usando agora. Olha esses cardigan. Aí, pessoal, tem uma coisa também. Aqui eu vendo assim, as minhas clientelas são assim. Agora tem que ver onde que vocês estão, tá? Mas eu acho que vocês têm que ter visão de crescer, né? De cada vez melhorar seu negócio e começar a colocar peças dessa qualidade. É assim que eu fiz. Tive reclamações, mas eles permanecem, os meus clientes. Porque era acostumada a comprar baratinho, coisas mais simplesinhas, né? Eu sempre gostei de peças boas, mas eu colocava, né, qualquer coisa antes. Mas, pessoal, não que eu não vá colocar coisas, né, simples também. Porque tem do popular, tem pessoas que vêm comprar aqui também, né? É do popular, né, a mais sofisticada, que é o intuito de cada dia mais tá avançando, tá? Olha aí, gente, essa no ciê, mais lãzinho embaixo, né? Olha que linda, gente, essa é grife também. Olha essa, esse colete aí, gente, tá no auge com esse paetê na gola. Olha essa blusa, no preto, que o preto agora é auge também, né? Olha o verde, olha, tá vendo? Olha pra vocês verem, essa blusa, ela é da Farmate, gente, linda essa blusinha. Olha essa também na plus size, no plus size, ela, né, tem bordado, preta, né, olha pra vocês verem. Eu sempre tento colocar as cores que combinam mais próximas, sabe? Olha essa daí, da Opens, toda cheia, essa preta e branca. Olha esse cardigan, gente, ele é chiquérrimo, todo bordado. Olha aí, aqui são blusas, tem vestido, macacões aqui, olha. Aí tem esse chamise, gente, olha, no cinza, olha, é um vestido camisa, né? Tem macacão, né, estampados, tem esse no lurex, tem esse vestido também todo, né, todo estampa, olha, tem esse tipo aí. Aqui o pessoal preza mais pelas cores neutras, né? Nude, azul, verde, isso aí vende mais, preto, bege, essas cores, né? O animal print vende muito, olha isso aí, gente, olha, vestido. Olha pra vocês, vestido com bota, olha, manga mais comprida, né? Isso aí, esse vestido também vende, esse macacão é lindo, gente, ele é da BPC, tecido caro, chiquérrimo, ele é aberto assim, mas vocês podem colocar um top pra ficar mais elegante, porque muito aberto assim fica deselegante, né? Mas esse tipo de roupa aí que vende, que dá dinheiro, tá bom? Vocês querem trabalhar, quer fazer seu brechó não ser só um complemento de renda, ser seu, né, seu sustento, é isso aí.